Top 10 jogos offline, escondidos na Play Store para viagens longas. O último vai viciar você e seus amigos por meses. Então salve este vídeo, não deixe escapar. Alguns jogos nesta lista têm opções multijogador, mas este nem precisa. Sua qualidade fala por si só. Você pode jogar este com seus amigos no mesmo celular ou até mesmo via Bluetooth em dispositivos diferentes. Esta cópia de Rainbow Six veio melhor do que a versão original para celular. Agora, se você gosta de jogos de guerra, este traz originalidade, mas mantém as raízes dos clássicos. Este jogo é uma verdadeira aventura intergaláctica perfeita em todos os sentidos. Caramba, meu roteirista continua adicionando este jogo, Bricks King. Espero que seja tão bom quanto ele parece. NFL Mobile Madden sempre será a maior série de basquete de todos os tempos. E este jogo provavelmente é o número 1. As batalhas aéreas são insanamente mais difíceis do que as terrestres. É melhor você estar preparado para os Sky Warriors. Os desenvolvedores do Shadow Fight estão preparando o novo Cyberpunk. Será o jogo do ano. O jogo mais assustador de todos os tempos.